Olá, hoje vamos continuar falando de números. Os números aparecem constantemente nas informações que recebemos. Por isso, é muito importante conhecê-los bem para entender o significado deles nas notícias transmitidas e nos produtos anunciados nos diferentes meios de comunicação. Neste vídeo prosseguimos o estudo dos números no sistema de numeração decimal. Vem comigo, a aula vai começar. Componente Curricular Matemática Ensino fundamental, anos iniciais. Números naturais. Vamos imaginar que você vai saltando de quadro em quadro de uma amarelinha e vai contando cada espaço percorrido. E agora, como faríamos para contar essa coleção de lápis? Acho que a gente ia iniciar mais ou menos assim. Um, dois, três. 4, 5, e até finalizar todos os lápis. É como se você estivesse pensando na sequência dos números naturais. A sequência dos números naturais começa com o zero. Os demais números são obtidos pela soma de uma unidade ao número anterior. Vejamos. 0, 0 mais 1 um que é igual a 1. Um. 1 um mais 1 um que é igual a 2. 2 mais 1 que é igual a 3. E assim por diante. O conjunto formado por esses números é chamado conjunto dos números naturais e é representado assim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Os três pontinhos, as reticências, no final da sequência indicam que ela continua indefinidamente, ou seja, é infinita. Dizemos então que, no sistema de numeração decimal, utilizamos 10 símbolos, algarismos ou dígitos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agrupamos de 10 em 10 para fazer contagens. Seguimos o princípio de posição decimal. O valor que o algarismo representa depende da posição que ele ocupa na representação do número. Importante a gente lembrar que nós usamos os algarismos indo-arábicos, criados na Índia e divulgados pelos árabes. Ao contar, agrupamos de 10 em 10, como neste exemplo, a seguir que iremos demonstrar utilizando um ábaco. Observe essa sequência de números. Acrescentando uma unidade por vez até chegar em 9. Aí acrescentamos um na dezena e zeramos as unidades. O processo reinicia. O mesmo acontece com as dezenas, centenas, unidade de milhar e todas as ordens. Para representar qualquer número natural no sistema de numeração decimal, usamos 10 símbolos, chamados algarismos ou dígitos. Vejamos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Com essa sequência de códigos, é possível representar qualquer número. Vamos pegar o algarismo 3. Depois o 5. Agora o 7. E por último, 1. Um. Prontinho, temos 3571. O 3 vale 3.000. 5 vale 500. 7 vale 70. 1 vale uma unidade. Um número natural pode ser usado para indicar uma contagem, uma medida, uma posição, ou ordem, ou um código. Vamos analisar algumas situações. A senha que Paulo utilizou no seu celular é 9875. Nesse caso, está indicando o código. No galinheiro de Dona Maria há 26 pintinhos. Aqui, temos uma situação que indica contagem. Juca ficou em primeiro lugar na Olimpíada de Matemática. Nesse caso, há uma situação que indica posição ou ordem. Vamos observar as peças do material dourado. Cubinho, uma unidade. Barrinha, 10 unidades. Placa, 100 unidades. Cubo, 1000 unidades. É hora da gente fazer uma pequena atividade mental. Vamos lá? Assinale o número representado pelo material dourado. A resposta correta é dois mil cento e seis. Vejamos, há dois cubos de mil, uma placa de cem. 4 barrinha de 10. E 6 cobinhos de uma unidade. 2000 mais 100, mais 40, mais 6, igual a 2146. Vamos ver essa outra situação. Pense na sequência dos números naturais e complete. 30. 33. E 34. Sucessor e antecessor de um número natural. Para sabermos o sucessor de um número, basta somar uma unidade a ele. Para sabermos o antecessor basta subtrair uma unidade dele. Por exemplo, qual o sucessor de 154? 153 é o antecessor. E 155 é o sucessor. Números pares e números ímpares. Um número natural é par quando o algarismo das unidades é 0, 2, 4, 6 ou 8. Porém, quando o algarismo das unidades é 1, 3, 5, 7 ou 9, aí o número é ímpar. Este vídeo foi planejado tendo como referência aos conteúdos do professor Luiz Roberto Dante, encontrados no livro de matemática do quinto ano da coleção Apes, da editora Ática, publicado em 2017. Espero que você tenha gostado. Continue a estudar por meio de outros vídeos do nosso canal. Até mais, tal!